Posso cair nessa conversa? Este é Cinder Chacadera. Cinder, Valt e Chu frequentavam a mesma escola. Ele e Valt competiam em tudo. Valt nunca desistiu, mesmo com o Zender sempre vencendo. Ele é praticamente o irmão mais velho pro Valt e está... sempre atrás de uma malhação. Porque ginástica e artes marciais correm nas veias de sua família. Não estão cansados, não é? Esse cara é humano? É claro, ele é humano e líder do clube de bem espadas flamejantes. E seu comprometimento com a boa condição física inspira lealdade em seus alunos. Os alunos gostam mesmo dele. Já perceberam que ele é um cara de riso fácil. Você me pegou! Mas seu Bey, o Zeno Excellius, não está de brincadeira. Ainda mais quando ele mostra o seu... ataque do sabre! Assista o Zender e let it rip, hein? Zender, temos que ir. Beleza.